Só a gente entende. Segura aqui. Gente, primeiramente queria agradecer a vocês. A Priscila pela oportunidade. É muito importante pra mim ser uma travesti viver a minha arte. No país onde tem. Bora lá! No país onde tem mais pessoas que morre como eu.
Eu sou uma travesti que vive da minha arte, eu vivo, eu resisto, eu persisto. Eu moro no Capão Redondo e eu faço arte drag há 12 anos. Com 14 anos eu fiz o meu primeiro show e há 14 anos eu vivo com isso dentro de mim. Minha amiga Brunessa tá ali que não me deixa mentir. A gente se mostra neste lugar por redondo e tá aqui se aplaudida por vocês, pra mim é muito gratificante. Muito obrigada. E mais do que isso, apoiem só nós, não apoiem só a minha arte. Apoiem a arte da Alice. Olha isso daqui. O Brasil, ele é rico de talento, ele só não tem oportunidade. Um dia, quem sabe? Arrasou, querida! Ó, jogou a intriga e saiu. Eu amei que ela faz a linha drag cebola, só as camadas. Amo, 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 amo.